Olá galera que curte o canal Serra do Maia, mostrar aqui as imagens lindas aqui do sítio Guaribas, que pertence ao sítio Guariba aí, ó. Passando de milho, lá no fundo, lá Serra do Maia. Coisa linda, a paisagem show de bola. Rocinha de pasto aí, nosso amigo Crisares. Olha que paisagem show. Sudinho lá embaixo, ó. Roçando de milho ali, ó. Bora, chama. Eita, coisa linda. Ali, ó. Milhozinho todo seguro. Todo espigado. Fartura vai ser grande. Galera. Cuida, galera. Sudinho aí, ó. Mais um açude aqui da região das Guaribas, distrito de Solidão. Que é riqueza, gente. É isso aí. Aí, galera. Se inscreve aí. E dá o like. Vamos botar para crescer o canal. É nóis.